Oi galera, eu sou a Evelyn e tá no ar mais um resumão do Mundial de League of Legends aqui no Mais Esportes. Hoje foi a estreia da fase de grupos, que é o palco principal do Mundial. Continua assistindo que a gente vai te contar os resultados, os destaques e as melhores jogadas das partidas de hoje. No jogo de abertura, a KT Roaster, campeã da LCK e uma das favoritas ao título, enfrentou a Team Liquid, que é a atual campeã da LCSNA. Os norte-americanos começaram bem a partida e conseguiram dar um pouco de vantagem para sua botlane, mas acabaram não conseguindo fazer boas lutas em equipe, o que pouco a pouco levou os sul-coreanos para uma vitória relativamente tranquila. A Edward Gaming e a Mad Team protagonizaram um dos jogos mais disputados do dia. A partida durou 41 minutos e o time chinês, que era favorito, passou sufoco para conseguir a vitória. O destaque da partida vai para o ADC iBoy, que brilhou em todas as lutas e praticamente deu a vitória para sua equipe. Na terceira partida do dia, a Flash Wolves enfrentou a Fongvo Buffalo, atual representante da VCS. A equipe vinha com grandes expectativas para esse Mundial, por ter algumas estratégias bem diferentes e poder surpreender os adversários, como a Gigabyte Marines fez no ano passado. Mesmo assim, a Flash Wolves não se intimidou e atropelou os vietnamitas, vencendo o jogo em 26 minutos com um placar de abates de 11-1. A primeira surpresa do dia ficou para o confronto entre G2 e Africa Freaks. O time europeu não teve muitos jogos convincentes na fase de entrada do Mundial, e logo de cara já enfrentaria o CD2 da LCK. Parks e companhia não foram intimidados pela força coreana, e em uma partida totalmente controlada, conseguiram sair com a vitória. A Riot Never Give Up e a Cloud9 protagonizaram outra partida unilateral, onde o resultado já era esperado. A RNG tá no seu ano de ouro, e até o momento ganhou tudo o que disputou, sendo indiscutivelmente a melhor equipe do mundo. A Cloud9 chega como terceira potência norte-americana e não conseguiu boas partidas na fase de entrada, mesmo conseguindo sua classificação. O time chinês mostrou por que é o favorito ao título e, em apenas 25 minutos, conseguiu sua primeira vitória na competição. O último jogo do dia foi mais uma disputa entre a Europa e Coreia do Sul. A JD enfrentou a Team Vitality e, assim como a Africa Freaks, foi surpreendida pela força europeia. A partida, que foi a mais longa do Mundial até o momento, foi bastante disputada pelos dois times, mas o midlaner da Vitality fez toda a diferença com sua escolha de Ekko. Em uma chamada de Dragão Ancião por parte dos coreanos, o meio europeu não deu mole e acabou partindo direto para a base inimiga, e, com a ajuda do seu ADC, conseguiu finalizar a partida e manter a invencibilidade europeia nesse primeiro dia de fase de grupos. O resumão de hoje vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você quer acompanhar o restante do Mundial com a gente, você pode seguir o Mais Esportes no Twitter ou no YouTube, onde a gente está postando todos os dias os resumos. E lembrando que se você quiser apostar nos jogos do Mundial, basta acessar a Betway com o link da descrição desse vídeo. Até a próxima!